A Sony apresentou em seu painel da CCXP mais de 30 minutos de Homem-Aranha no Aranhaverso. A gente vai falar sobre ele agora no Omelete TV. Olha só, 30 minutos, o comecinho do filme. Mariana Canizares estava lá no painel, ela relatou que eles passaram os primeiros 30 minutos, ou seja, é o começo da aventura do Miles Morales. Nós somos apresentados ao Miles Morales antes de toda aquela coisa do encontro dos universos, dos multiversos, buraco no tempo, Peter Parker de um lado, o outro Peter Parker que morre do outro. É o comecinho dessa grande história e mostraram também uma cena. Essa cena rola depois do funeral do Peter Parker do Universo Ultimate, que morre, e eles descobrem que a Tia May já sabia que ele era o Homem-Aranha, e não só sabia, como ela tem toda uma base subterrânea. O Homem-Aranha tinha uma base subterrânea, com todos os uniformes alternativos, tem um monte de coisa rolando lá, e lá eles encontram outros aranhas alternativos. É aranha pra caramba. É muito aranha, e a versão que passou foi a versão em inglês, e na versão em inglês, Nicolas Cage dubla o Homem-Aranha no ar. É uma das melhores dublagens desse filme. É uma coisa fantástica você ver o Nicolas Cage dublando essa versão do Homem-Aranha. E o que é o mais legal desse filme, dessa animação, que foi indicada pro Globo de Ouro, inclusive, é que cada aranha tem o estilo do quadrinho que ele pertence, sabe? Então, por exemplo, o Miles Morales e o Peter Parker têm um estilo, a Gwen, que vem de um outro universo, que é um universo mais colorido nos quadrinhos e tal, também tem um outro estilo. O Homem-Aranha no ar tem o estilo todo no ar. O Porco-Aranha tem um estilo bem Looney Tunes. Então é muito bacana você ver tudo isso se misturando e como eles fizeram tudo isso funcionar. Porque são muitos personagens, é muita coisa pra se conversar, são muitos estilos diferentes e tudo isso funciona. O Phil Lord e o Chris Miller estão por trás desse filme. Eles já fizeram isso na Aventura Lego e eles conseguem fazer isso de novo com maestria. Eu acho que eles pegaram duas histórias que não tem a ver nos quadrinhos e fizeram uma combinação muito boa. Eles pegaram a história do Miles Morales, a história de origem, e combinaram com o Spider-Verse, que é um arco que realmente mostra todos esses alternativos. Tem também o Mecha-Aranha, né, que é o aranha de cultura japonesa. E essa mistura ficou muito harmônica, assim, porque é muito legal para você apresentar não só o Miles Morales, mas o conceito do multiverso de aranhas. Porque, afinal de contas, ele é mais um, né? Ele é mais um desses vários Homem-Aranhas, e a Sony já gostou tanto do resultado que já tá planejando derivados, planejando sequências. E a gente já viu, como a gente já pôde ver esse começo, esse é um começo que, para mim, é muito emocionante. Eu tava falando com o Arthur, que ele também tava lá no painel. Pra explicar mais ou menos a história, ela tem uma cena lá que, quando acontece, você fica tocado, e ainda por cima, tem, pra coroar a tristeza dessa cena, é a hora que aparece a participação do Stan Lee. E na versão em inglês é a voz do Stan Lee, ele dublou mesmo, você se emociona sem nem perceber. Cara, é muito legal pra história do Homem-Aranha, o que o Stan Lee representa, como o que o Homem-Aranha representa pra gente, e ao mesmo tempo é uma grande história de origem do Miles Morales, porque eles não deixam nada que é essencial, não deixam nada de fora. Sim. É a relação dele com o tio, é a relação dele com os pais, como é ele na escola, como ele lida com os amigos. A única coisa que é exceção da origem mesmo clássica é que a Gwen Stacy, ela já aparece como a Gwen Aranha no colégio. Então eles acrescentaram esse elemento, mas eu não acho que fica muito diferente da origem dos quadrinhos. Eles prestam muita atenção no Miles Morales e muita atenção a questões culturais também. Tem hora que ele fala espanhol, tem muita coisa do Brooklyn. Então, tipo, eu acho que é uma história muito característica, é uma história que realmente dá muita dignidade e é uma história que faz justiça à importância que o Miles Morales tem culturalmente e também dentro do universo Marvel hoje. Sim, e é uma história que também que é muito divertido. Nesses primeiros 40 minutos, você já entende o tom do filme e como ele tem easter egg atrás de easter egg. Os diretores fizeram questão de botar muita referência, não só ao universo do Homem-Aranha, nos quadrinhos, nos filmes, especialmente do Sam Raimi. Tem muita referência aos filmes do Sam Raimi, isso é muito legal. E também fazer referência à cultura pop em geral. Então, referência a todo mundo quase morto, sabe? É uma coisa muito específica, que você vai notar bem lá no fundo, mas é uma referência muito divertida, fica muito legal, e é bom você ir acompanhando isso. Isso é só nos primeiros 30 minutos, cara. Ah, eu acho que esse é o único defeito. Você assiste 30 minutos desse filme e dá vontade de assistir tudo logo de uma vez, né? Dá, é desesperador. É desesperador, porque eu já tinha visto os primeiros 30 minutos numa viagem que eu fiz, e aí você já fica, nossa, eu quero ver mais, eu preciso, porque eles acabam bem numa hora específica que o Peter Parker fala, tipo, não, você quer saber o que aconteceu? Eu também quero.
E aí eles acabam meio ali e ficam, ai, eu quero. E o Peter Parker original, o Peter Parker gordinho e tal, é muito bem solucionado visualmente. Muito bem. Dublagem do Jake Scott é excelente. Eu adorei esse Peter Parker. Esse filme só tem pontos altos, assim. A gente vai falar pontos muito altos dele, porque a gente tem vídeo sobre ele, sobre os outros minutos, além dos 30 minutos iniciais. Uhum. Essa cena que junta todos os aranhas pela primeira vez é muito legal também. Ou seja, a Sony veio pra mostrar aqui na CCXP que eles não estão de brincadeira em relação ao universo do Homem-Aranha. Sim. Foi basicamente isso. Tem muita coisa vindo por aí, tá muito legal. Teve Homem-Aranha de Volta ao Lar, teve esse Homem-Aranha no Aranha-Verso. Então se prepara, o filme vai estrear dia 10 de janeiro nos cinemas. Você que é fã de Homem-Aranha vai ter que ver, porque tem muita referência. E como sempre agora, a gente vai encerrar por aqui. Não esquece de curtir o vídeo, deixar seu comentário, assinar o canal, acessar a playlist para ver toda a nossa cobertura da CCXP. E é isso, tá sendo épico, vai continuar sendo épico. E vem com a gente, é nóis.